Eu fiz um poço de barreiro, buscou os homens naqueles tempos, que agora faz um poço de barreiro ou máquina, não? Mas naquele tempo não havia máquinas. E então, fazia-se um poço de barreiro a mão. E a partir daí, pois meu pai sacou a água e dava-se com a bomba nessas artesanas. E então aí havia água na casa. Mentre os outros vizinhos tinham que fazer os baldes d'água, que era uma cebada, se os que havia escovado os braços. E daquela, pois, aos currants, chamavam-se os currants, por dentro das casas havia toixos e currants. E as vezes tinha que fazer os baldes surpreendidos, porque senão senão caía-lhes a água, atropelava, etc. Havia homens que se educavam com umas vacas, e eu tinha ido, meu pai havia ido, outro que ainda era chaval, que buscava o manantial, e dizia aqui, ou aqui, ou aqui.